O Ceará, a gente não tem muito hábito de saber qual é a estação que a gente tem hoje. Porque normalmente nosso clima é bem homogêneo. Mas em alguns lugares do mundo, o clima varia muito. Certo? Varia muito. Tem lugar, a pessoa que viaja no treinamento, na leste e tal, tem lugar que eu vou que amanhece 4 da manhã e fica de noite às 9 horas da noite. Então, nesse momento, existe mais luz, que é o verão. Não é verdade? Mas agora em janeiro, quando eu estava viajando, amanhecia às 8 horas. 8 para 9. 8 para 9. E ficava de noite às 4 da tarde. Vocês estão entendendo o que eu estou falando, pessoal? No outono, no verão, o dia é mais longo. No verão, os dias são mais longos. E no inverno, os dias são mais curtos. Então, existe planta de dia longo e existe planta de dia curto. Tem aquela planta que só vai dar fruto quando tiver o quê? Verão, muita luz. Tem aquela que só vai dar fruto quando tiver o quê? Pouca luz. Pouca luz. Um exemplo de uma planta de pouca luz é o que eu chamo de planta de dia curto, quando o dia é pequenininho. Um exemplo, morango. O morango, é por isso que no Ceará o morango é difícil, porque aqui é a luz a toda hora. Nós não temos as quatro estações aqui, que tem, só que são outras. É o calor, a quentura, o verão e o mormaço. As quatro estações estão ali, no Ceará. É o verão, o calor, a quentura e o mormaço. É fácil encontrar morango? Não. Mas em regiões frias, o morango faz a lama, ninguém nem vê. Deu para entender? Então, morango é um exemplo de dia curto. E me dá um exemplo, João Paulo, de planta de dia longo. Vou dar um exemplo. Caju. Outro. O trigo e a cevada. Olha como é fácil para você entender. Trigo e cevada faz o quê? Que é bom defumar no verão ou no inverno? Já viram a propaganda aqui no verão? Que é uma mulher bem. Nem gostou do som, né? Não tem aquela mulher? Não deixa minha mulher ver essa filmagem, porque aí a gente vai ver. Mas não tem aquela mulher bem gostosa do som aqui no verão? Que é um verão nem da cerveja. São plantas de dia longo, ou seja, do verão. Eu tenho certeza que vocês entenderam. A cabeça fica assim, mas dá para entender. Gente, faz parte do processo de aprendizado, eu digo isso no meu livro, você pegar a matéria do dia e você não demorar mais de 48 horas para estudar aquela matéria. O ideal é você estudar essa matéria de hoje, a minha, a do Alexandre, seja no mesmo dia. Se não puder, no dia seguinte. Mas passou na terça-feira, você não vai aprender mais nada. Esquece. Então tem que dar estudo. Nós temos uma coisa chamada memória de curto prazo. Eu chego com a minha filha e ligo meu telefone aqui. Oi, oi, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Sem nome, sabe o que ele faz? E o que é que eu quero quando eu quero decorar o nome de alguém? Até decorar, até aprender. Então existe um processo de amadurecimento do conhecimento na sua reposição. Ok? Vamos para as questões? Pegue aí a página 89. Página 89. Naquele tempo, disse a questão. Ele quer que você ligue uma coisa a outra. Ligue as colunas. Vamos lá. Por merendar, né? Olha aí, ó. Gente.
B. Promove o amadurecimento dos frutos. Essa frase é fácil. Só por essa frase, quem é? É de dentro. Amadurecimento dos frutos, germinação da semente, broto, elongação do calo, crescimento da flor, desenvolvimento dos frutos. Pronto. Muito bem. Estimula o alongamento do calo e a tua do germinação, giberelina, vai ficar o quê? 4, 5, 3, 2, 1. Correto.
estão do lado. Olha para essas três planas. Um tem a gema apical. Na segunda planta, ela foi decapitada. Isso é a questão 4. O que acontece com a planta que foi decapitada? Ela vai começar a crescer de lado. Não é verdade? Só que alguém pegou um bolo de gelatina, junto à placa. Besteira, né? E tudo na África é enorme, né?
uma prática bastante conhecida na cultura do abacaxi, no estado da Paraíba, é o controle químico da diferenciação floral, realizado por volta do 12º mês de cultivo. O método, além de antecipar e homogeneizar a floração, promove a economia da mão de obra no controle de pragas. Na prática, consiste na adição de pedras de capoeira, de cálcio, na base das folhas, que contém água, resultando na geração de gás que se difunde pelos espaços entre células. Com base no exposto, a função de indução da floração promovida pelo gás liberado durante o processo é a mesma do hormônio vegetal denominado etileno. Foi aquilo que eu falei, é o carpoeiro. Ou seja, para amadurecer a flor do abacaxi, né, para que a gente chegue logo ao supermercado. Por isso que o bom mesmo hoje em dia são os produtos orgânicos. O que é produto orgânico? Pessoal, toda fruta é orgânica, né? É, um ser vivo, é tudo orgânico. Mas o que é que o mercado chama de produto orgânico? Essa questão pode cair. O que é que o mercado chama de produto orgânico? São aqueles vegetais cultivados sem agrotóxico, sem nenhum tipo de fertilizante, sem nada químico, e que hoje em dia está mais caro. Hoje em dia já tem cooperativa que vem da Serra de Guaramiranga, da Serra do Pajara, você pode comprar deles direto. Normalmente ele é menorzinho, pequenininho, às vezes vem até machucado, mas é mais saudável. Porque produto químico no meio pode gerar uma doença, inclusive câncer. Gente, olha essa questão. O cara não tinha o que fazer. Pegou a planta, próxima questão. Questão 6. O cara não tinha o que fazer. Pegou a planta e deitou. E girou. O que é que vai acontecer com ela? Ele botou a planta deitada, mas ligada na parede, e fica girando. Igual aquele frango de padaria. Não tem um frango da padaria que está girando? Por que, que o frango da padaria fica girando? Para assar principal. E se eu botasse uma planta que fica deitada, mas ficasse girando, o que é que ia acontecer com a oficina? Ia ficar girando. Não ia acontecer nada. Lembra aquela história de Deus, o carro, o resto, a raiz da terra? Não tem nada a ver. Porque agora ele está. Vai subir e ficar lá sem enterrar a raiz. Fica tudo igual. Então, qual é a resposta da questão? O que é esperado que aconteça com essa planta? O que é esperado que aconteça com essa planta? Nada. Que ela fique do mesmo jeito. Porque a vacina, ela vai se distribuir de maneira uniforme. Como sabe? Essa é a questão 6. Questão 6, resposta A. Sabia. Eu tinha aquele tipo de 14 anos, vamos aprender. Tudo que você puder aprender na sua vida, aprenda e vai chegar os momentos dentro dos seus olhos. Nenhum conhecimento ele é falho. Moçada, eu estou contente que eu chego aqui no final. Ano passado eu estive aqui, no ano retrasado também. Eu não sou novato na academia nem. Alguns aqui acho que já me viram por aqui, né? Estamos juntos? Até você passar, estamos juntos. Não tem vergonha de estar aqui com uma pessoa do outro. Não tem vergonha não, diga minha amiga. Você era da tapioca. Aí, eu lembrei. E do café.
Eu vejo. Eu acho que eu estava com o gabarito da banda, o gabarito da questão. O fato da banda. Sorte, eu tenho escola boa, mas porque alguém saiu da zona de conforto,
sentadinho na cadeira, tem gente no chão. Tem gente com demônio na cabeça. Palhaço. Dá uma mãozada nele. Só uma outra mão. E é muito bacana saber que vocês estão aqui batalhando pelo futuro de vocês. E é só assim que a gente cresce. Porque Deus deu para cada um de nós algo que ninguém vai ensinar para vocês. Um dom. E é esse dom que você está descobrindo, que você está reivindicando, que você está fazendo no seu dia. Então, parabéns pela decisão de estar aqui. Não é fácil, mas não existe transformação em ambiente fácil. Não existe. Os maiores nomes na ciência, na medicina, no ensino, em qualquer área, são pessoas que tiveram que sofrer para chegar lá. E sabe qual é o problema? É que no final parece que foi fácil. A mídia, ela diz que foi fácil, mas não foi. Todo mundo chegou a algum lugar daqui que ralar muito. E se você chegou fácil, vai perder fácil. Afinal, como diz a palavra de Deus, que no fogo se prova o ouro e a prata. E eu sei que aqui só tem um. Só tem um. E muito obrigado!